Muito boa noite, quem tá falando aqui é TH, diretamente do Rimas Elaboradas, mandando umas rimas mais elaboradas pra você. Brincadeira, não tô rimando. Vai pegar e vai mandar um salve aqui logo, ó, na nossa lista dos salves aqui, porque é isso, todo dia tem vídeo aqui e as pessoas colam pra quê? Só pra ver a rima. Por isso que o primeiro salve de hoje aqui é pro Rafael Lima, ô louco, tamo aqui junto todo dia com você. Depois dele, o salve vai direto pro Felipe de MG. Ah não, a gente tá falando aqui, ó, de um salve que mostra o quanto que todo dia a gente ganha. O salve não é nem pra uma pessoa só. Estão falando pra mandar um salve pra Espanha. Eita, tem gente de outro país vendo a parada, então obrigado na jornada. Sabe por que agora, mano, eu vou te passar? Você é talentoso, vacilão. Ele nasceu com talento, eu vim com uma vocação. Que talento? Vou te explicar. Quando eu era horrível, o CH nem tava lá. Lá em 2012 não tava pra me escutar, mas em 2016 você tava pra apanhar. Igual você falou que ia ser um Marte Monstro. Eu tô trabalhando e ele vai voltar e fala: porra, CH, ninguém tá enterrando. Ninguém vai enterrar, por isso eu faço um freestyle de uma forma diferente. A morte tá aqui na minha frente, você não me assusta, pois eu sou o próprio Billy Mandy. Billy Mandy é uma piada, já que quando se trata de rap você nem nada. Mas agora eu perco o foco, eu sou mais medo do que a morte junto de dois caras numa moto. Dois caras numa moto assustado. Eu não tenho medo, só se o preconceito se eu falar mais alto. Aqui você vai embora, mano, por isso hoje eu cadei a manobra. Vitimizando no meio da parada. Você não falou que era favela e não entendeu a mensagem da quebrada. Mas aí, agora eu vou pará-lo. Igual o Freud falou, é o preconceito, eu realmente vou roubá-lo. Trazendo rimas de outro universo, você sai do vácuo. Aí, rapaz, você não é eficaz. O seu tempo já passou, você tá ficando velho demais. Você também é louco, você já não é o mesmo de 2018. O título não é seu, mas eu te mato no vídeo.
você vai ser conhecido por aposentar com o Cid. Deu pra entender? Agora eu acabo com você. Bem-vindo onde vem pra se fuder. Onde vem pra se fuder? Olha aqui quem quer falar. Cid, primeiro alguém vai precisar te conhecer. Pra depois você me dizer que alguém tem no rap. Você tem uma produtora e é somente pelo CEP. Alguém vai ter que te conhecer, que hipocrisia. Pelas músicas, pelas batalhas ou pelas poesias? É você que escolhe, eu posso botar pra você entender que eu boto pra correr. Eu conheço você que cresceu lá na sua humildade. Rima que é por amor, usou o Salvador para me vencer. Só que o WM nunca se afeta quando você manda a sua indireta. Esse mano aqui chupa tanto Salvador que se ele rasca o saco, o MXL fica careca. Eu acho que não. Você disse que eu fui lá na sua produtora e você que implorou pra gravar comigo e com os ilusão. E eu disse que não. Cid, sabe que você toma drible agora? Sabe qual que é o pesadelo do MC? É suco de abacaxi que vem da boca pra fora. Aê, sem caô. Aê, aê, aê. Primeira aldeia não chama ela. Geral compreendeu. Quer fazer um som comigo, depois não quer. Aí perdeu. Não fica entendendo o bagulho, meu mano. Não compreendeu. Graças a Deus eu encontrei uma pessoa que chora mais do que eu. Hoje você vai voltar pra casa em pedaço. Tudo bem? Animal pai, distribui pra cada um, pra eles fazer freestyle. Aê! Seu cabaço, seu cabaço, na arranca-pata eu vim arrancar teu braço. Tamo speed no canto, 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 tamo speed no canto. Eliminado. Então está tranquilo, tô por outro favelado. Porque não adianta ficar com essa cara de boy. Se seu povo vai para lá em Niterói. Mas lá em Niterói eu me concentro. Sabe muito bem que sua mente eu adentro. Sabe tudo aqui, eu tô atento. Olha quem me fala que eu tô amassado. Johnny, cara, só dentro. Vou parar em Niterói, não pivete. Eu vou lá na batalha do Cat ao Kit, não Kit Cat. Aê! Você aprende que eu tô no beat. Eu vou bater montando de SP até Nikit. Minha banda nem foi jogar bola. Se eu sou uma merda, não é competente. Tive que rir, vou dar um soco e pagar o tratamento do seu dente. Aê! O seu estrobo, enquanto eu fazia a rima na boca, já nasceu outro. É verdade, meu mano, que eu nunca apanho. Nasce 5 dentes a cada batalha que eu ganho. Eu vou ganhar pela segunda vez. Tira um no céu da boca. Agora vai ter 6. Agora vai ter 6. A ideia louca. Espalhe esse bagulho que você bota na boca. Meu mano, calma, não enlouqueça. Eu quero vender por otário. Mas é essas duas cabeças. Falei de dente e de boca. Essa aqui é improvisada. É o que tem na boca. Você que coloca pra disparar. Tá ligado? Dentro da sua casa você foi amassado. Aqui, porque essa é uma hora muito esperada pelas pessoas. Por isso que a gente tá aqui e rima tem todo momento, não interessa, mas o salve o pessoal não quer que falte. Por isso que o primeiro salve de hoje aqui é pro Moisés Donati. Satisfação, meu mano, acompanhando o canal, tranquilo e na moral. Depois dele o salve é pro... Salve para Portugal, não é nem uma pessoa, deve ter gente lá de Portugal assistindo a gente, ó, não é brincadeira. Depois do salve que eu vou mandar para Portugal, o salve é direto pro Leilson Oliveira. Então muito obrigado aí, quebrada, tamo junto na jornada. Isso aqui foi mais um vídeo top louco 2.